Agora eu vou avaliar como que está a noção de espaço dele sem o retrovisor. Então eu vou virar esse retrovisor para cá. E vou virar esse para cá. Então ele está sem os dois retrovisores, tá bom? E aí nós vamos avaliar como que está a noção de espaço dele para mim levar ele para a rua para fazer um treinamento já transportando o cliente, transportando o passageiro. Ele está passando com o carro com o mesmo do jeito que ele passou da outra vez, em segunda marcha, sem usar freio, sem usar embreagem. Perfeito. Ele conseguiu fazer todo o percurso sem os dois retrovisores. Os dois retrovisores estão virados, tá bom? Então, ele já está pronto para mim começar o treinamento com ele na rua, porque ele tem noção de espaço. Se no momento de dificuldade ele precisar fazer uma manobra muito rápido para se desviar de um acidente, ele consegue, né? Então, já começa o treinamento dele e dos demais já na rua.